Fala, Dropinha! Boa noite! Ó, o Star já tá causando aqui, ó. Ingrato em ver tela vazia. Karma, fi! Eu preciso me alimentar, entendeu? Eu preciso manter a forma física e mental. Saúde física e mental, na verdade, né? Saturno, Saturno! E aí, meu parceiro? Saturno, tem uma coisa boa pra você depois, mano. Depois a gente vai trocar uma ideia aí. Acho que é algo que te interessa também, mano. Já que tu tem uma line forte aí que eu fiquei sabendo, vamos ver se é forte mesmo. Opa, mal entrei na sala, o pessoal já, pum, já me chamou, hein. Aí sim, o pessoal tá ninja, tropinha. O pessoal tá naquele jeito. Assim que eu gosto. O operador já tá na sala. Nem sei se é o Edson, mas vou chamar também. Se for o Edson ou não for, já tô. Já chamo também, Drabinho, não tem erro não, meu parceiro. Não, o Renan joga, isso é quase, tá quase certeza que o Renan joga, isso aí não tem nem dúvidas, né? Alucard joga também. E aí, Peter, salve, Peter. Olha, BR já tá inteiro aqui, já tá naquele pique, BR, hein? Eita! BR hoje não perdeu tempo não, meu parceiro, BR já veio com peso aqui já. Quem tá telando aqui, deixa eu ver, dois telando aqui, Eliva. Ô, oh, tá aqui, ó. Só bora, só bora. Deixa a galera entrar aqui devagar. Já tá meio tranquila, né? Tá ligado ainda. Segunda-feira, o pessoal tá pegando o ritmo novamente, né? Uma hora em placa, tropinha. Uma hora. Ah, não, coisa não vai, mano. Agora que eu vi que o Alucard não vai, rapaz. Você tá doido? Eu chamando o menino aqui, ui. Assustado, ó. Nebuloso vai. O Renan vai. Vamos ver da GN aqui. Mariano tá em jogo, tá em partida. Pé Edson. Medusa tá em grupo. Freezer jogando. Edson, né? É, tô só esperando, tropa. Oi. Hã? Hã? Oi? Não entendi. Desde eu. Vai jogar? Será? Não sei, mas vamos ver aqui. Deixa eu mandar aqui de novo, né, tropinha? Ô, vou colocar um som aqui, né? Agora que eu vi, cara. Tá sem som, mano. O louco. Aí não, né? Só minha voz também. Aí ninguém aguenta. Construir a presença online da sua empresa demanda esforço. E quando ela está pronta para conquistar o mundo, é aí que o Google Ads te ajuda. Digamos que você seja uma marca de moda online com os chapéus mais descolados da estação. Quando alguém estiver procurando por um desses, o seu anúncio será exibido junto com os resultados do Google. Ah lá, ah lá. Não entendi. O que, que é, Jenny? Deixa eu ver. Vamos ver aqui. Vou telar. Então, puxou você pra telar. Olha lá. Tá como telando já. Fala isso aí pro Steyr. O Steyr que é o responsável disso aí, viu? É o Steyr. Eita. Line diferente da PM hoje também, hein, tropa. Aí sim, hein. Aí, ó. O Steyr. Olha ele aqui, ó. Já tá até online. Eu vou até chamar aqui já. Operador. MNzinho. Não, mas eu tinha mandado lá no chat já, né? Eu tinha mandado lá no chat lá já pra. Já no jeito. Eu
Não, o Michael é assim mesmo. Esquenta não. Ó, o Michael já deve ter sido numas 4 lines. Só eu com ele já foi em umas 2 só. Aí ele me traiu também, abandonou também eu. Adeus dará. Você ri, né? Deixa eu ver o que ele falou aqui no WhatsApp, tropinha. Aguenta aí, aguenta a mão, é rapidão. Eita, BLK deu uma vacilada aqui, tropinha. BLK, ao invés de colocar o nome no slot, me bota o nome na reserva, rapaz. Aí não tem como, né, Gaspar? Aí fica difícil, cara. Não tem como tirar BR. BR colocou certinho no slot 12 lá, mano. O certo é certo, né, cara? Se não tem como, né? Certo, infelizmente não tem como, mano. Se estiver aí online aí, ô Gaspar, eu não vi mesmo lá, cara, que você tinha botado na reserva. Senão você tá ligado que eu tinha já falado pra você, né, mano, mudar. Mas fica pra próxima, meu parceiro, fica pra próxima aí, tropinha, fica pra próxima. Thank you.
Ó, o Dieguinho pegou o Messi, velho. Esse falido 4-4-4. O Big já tá na área aqui também, o Big chegando, aí sim, hein? Faltando bastante gente ainda, hein, tropa, que isso. Ah, o Erros faltando. 20:56 aqui. O Eric tá na ilha de treinamento, Mariano. Já chamei já, Peter. Já chamei já, mano. Perigosa aqui, vou chamar pra sala, né? Faltando um jogador da line 444, faltando um jogador da quebra-cal também. A ZX aqui chegando também, Cobra e o Black. Eita, line diferente também da ZX aqui, hein? É, só tá faltando o jogador da GN aqui agora, mano. Só bora, né, tropinha? A gente vai aqui, tropinha. Vai falando aqui, vai se organizando ali. Bora que bora, né? Não pode ficar a gente pra trás e perder, né? Posição, tá ligado? Seja muito bem-vinda, tentando falar sério, mas a vida, ela vem cá, deitar, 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 deitar
E aí, Plutão? E aí, meu parceiro? Beleza, mano? Eu tô aqui só na contrapartida aqui, só visualizando o pessoal chegando. E aí, ô Matheus, beleza, mano? Cadê o Minato aqui, cara? Só falta o Minato aqui, cara. Só bora, né, tropinha? Valeu aí quem começou a seguir aí. Muito obrigado. Seja muito bem-vindo aí à família GN, GN Bueno aqui, né, tropinha? Tá ligado? Aquele pique, né, mano? E aí, Diego? Hoje tem mitada de novo hoje? Hoje tem, né? Mitada lá de novo. Só não vai pegar aquelas aguaritinhas novamente, hein, mano? Diz aí, Dieguinho. Ô, louco, mano. Só eu posso chamar Dieguinho, velho. Chama Bueninho. Mano, aquela lá foi sensacional. Beleza, mano, tá de boa, tranquilo. É estranho que você ter saído aqui e ter entrado Capone. Mas tá tranquilo, mano, relaxa. Vou botar o pinga pra jogar lá no... Pronto, pinga lá completou. Ah, tá de boa. Ô Gama, tá tranquilo, mano. Muita gente nova, hein, tropinha. Quero só ver. Vai, pô, vai dar bom sim. Clipa, tropinha. Vai chamar.
pinga. Vai jogar pinga, seu viado. Iniciando a primeira sala da noite, mapa de bermuda. Se tudo correr bem, o próximo mapa é o mapa de purgatório, tropinha. Espero, desde ontem eu avisei, o pessoal tá baixando o mapa de purgatório. Então, pelo amor de Deus, espero que esteja aptos a jogar em purgatório, né, tropinha? Senão, Deus é mais, tropinha. Você tá doido? Ô, nem deu pra ver, hein, ô Matheus. Zap eu não posso ficar baixando, mano. Line 444 hoje aí, bem diferente. Hoje com a Medusa e a Loba na line, né, tropinha? Line hoje com Medusa, Loba, Freezer e Supreme na line. Aqui também, a line The Killers com a Anja, Nagato, Shanks e Trovão. Uma line totalmente. Todo mundo cai nesse daqui, né, tropinha? Eita, a line das falidas aqui também já veio escalada completinha hoje, hein? Agora sim, ontem deu uma chuva lá, tropinha, Minas, que bugou um monte de gente que é de Minas, tropa. Então, hoje tá melhorzinho o tempo lá, então a galera já tá em peso aí. Bora aqui, iniciando, o avião tá carregadíssimo, meu Deus do céu. Mariano e Revenger, só os dois entraram aqui, pelo amor de Deus. Quebra a cal com uma line hoje com o Mzinho. Na line hoje, fogou ontem, é hoje tá na ativa, Mzinho. Shipyard, eita. E a line dos Aluados, não é mais Havaianos, tá, tropinha? Eles resolveram mudar aí e meteram Aluados. E a line 444 ainda também tá no avião também, eu acho que é destino, é mil, hein? Nagato aqui, line The Killers, provavelmente vai ser Entosa. Eita, trocação aqui, tropinha. Line 444 contra line das falidas aqui, ó. Line das meninas aqui, completinha. Mafiosa, patroa, perigosa aqui. E o mafioso aqui também. Já pra dar uma call lá, né? O coach da line, né, tropinha? Vamos ver se é isso aqui mesmo, se foram realmente aqui. Eu acho que não. Ah, eu acho que decidiram ficar em pack, né, tropinha? Senão, você tá ligado. Ia ficar meio pesado, tropinha. Vamos lá aqui. Seco, a tatu ainda. Mas o pessoal da Nan, vamos aqui. Sentosa, Marreta chegando por último ali lá em Sentosa. Carrinho comendo surto aqui com barulho de carro Revenger. Warriors, vamos passar pela Warriors. Warriors tá lá em Hangar LPH, tá onde? Tá em Sentosa, tropinha. Só esperando pra dar o bote, meu parceiro. AZX Cape Town, área azul pra AZX. APM já tá aqui em Cotatua também. APM contra Line The Killers, hein, tropa? Provável confronto aqui já no início da partida. Vamos ver se eles estão avançando realmente aqui, então. Ixi, é isso aí mesmo, hein, tropa? O Shanks já percebeu, já deu aquela recuada marota ali pra pegar uma posição um pouquinho melhor. O Trovão tá lá em cima dos meninos ali, tropinha. Como faz? Trovão tá lá em cima da galera, sabe da presença do pessoal. O pessoal já tá... Vai W, tá de AW ali. Você tá doido? Que isso, hein? Vamos passar duas salas. APM aqui com três jogadores. APM, se perder um também vai ficar complicado pra APM, hein, tropa? Vou falar pra vocês, hein? BR, vamos lá na BR. BR tá lá em Hinan Village. A BR também tá criando raiz em Hinan, hein? Observatório, como sempre, lá em... Depois eu acabo. A M3 já criou raiz aqui, mais do que raiz, já tá firmada em Clock Tem. Ó, observatório. BR, vamos ver aqui se tá continuado. Rapaz, o máximo ali da line dos Aluados já pegou aqui em cima da marrenta lá em Sentosa, hein? Já achou, hein? O Edson quase foi pro chão ali. Mas ainda... Ixi, cercaram a line aqui do Red Ranger, aqui do pessoal. Ui,
Que isso, máximo! O Capa subiu lisinho em cima do Revenger ali, tropinha. Eita, vamos lá, vamos ver se ele pegar, tá chegando pra confronto aqui. Tá sim, hein? Opa, já pegou lá de cima, hein? Já pegou o último sobrevivente aqui, o Mariano, acho que é. Não, não é não. LPH, vamos ver com quem que tá trocando aqui. A LPH, ah, sim, a LPH chegou ali pra trocar, hein, tropinha? LPH, Dieguinho, pegou aqui em cima do Mariano ali, não deu chance, ativou o seu CR7, foi pra cima. Enquanto isso, a line aqui da LPH tá subindo em cima da line dos aluados. Será que eles estão aluados hoje? Sei não, hein, tropinha. O Máximo já fez logo, foi duas kills aqui na passagem, já tomou do lado. O Máximo já vai ser finalizado muito rápido, Edson. Edson demorou pra fazer o levantamento, vai tomar um ruxadão, hein, tropa. Já vão tomar um ruxadão aqui da T100, olha lá, já chegou, na verdade, tropinha. O ruxadão já chegou, já tá fumegando o Big, já deitou o primeiro, já tá deitando mais um, já deitou o segundo, já deitou o terceiro, meu Deus do céu, que isso? Big deixou deitado três jogadores da LPH aqui agora, mitou o Big. Meu Deus do céu, três jogadores da LPH, só o Cash vivo ali. Cê tá doido, tropinha? O Cash sozinho ali contra todo mundo da... Meu Deus do céu, já foi o Galine da LPH, voltou pro lobby mais cedo. O Big foi insano deitando três jogadores com essa... Mano, Double Vector não adianta, cara. O peito não aguenta, cara. Os peitos não aguentam. O Big aqui com a sua Double Vector aqui fez um estrago wipando a equipe da LPH. Segunda line voltou pro lobby. Eita! É, o Bigzera. Vamos lá na line 444. Line 444 dominando a casa do God. Quer dizer, casa do God não. Era a casa do God, né? Do God, nem o God mais joga nessa casa aqui, mano. Olha o Freezer correndo o risco ali. T-Killers, pô, Shinnok pra T-Killers. GN aqui, a line das falidas aqui. Line mafiosa, patroa, perigosa. Line feminina, nova da Gênesis, tropinha. Ainda vamos completar, ainda tá faltando um jogador aqui ainda. Vai completar pra entrar já de cabeça no competitivo, tá ligado, né, tropinha? Como que é? Na Gênesis não para não, meu parceiro. É, competitivo atrás de competitivo. Opa! AZX trocando, M13 trocando, é muita gente aqui na trocação. A casa aqui tá sendo um massacre aqui, todo mundo... Ixi, pegou no abertão ali, hein, tropa? Nossa, já deitou mais um jogador da quebra-cal aqui, meu Deus do céu, já pegou a kill aqui, hein? Não tem como, não escapa, já foi. Mais um jogador da quebra-cal no chão, a M13 levou o Mzinho. Só sobrando Imperador e o Tyre tá no chão, na verdade. Só sobrou o Imperador tá dando aquela volta marotinha, né? Porque senão, já viu, né? E a line 444 guardando posição ali na casa do God, todo mundo aqui. Vamos ver se tá bem de loot aqui. A Loba já tá fazendo sua apresentação na tela. Medusa, Freezer. Eita, olha a BR trocando ali com a line da Wayhurst. Vamos ver como que tá essa trocação aqui. Trocando nada, já foi. Não deu nem tempo, como diz um amigo meu. Não deu nem tempo. O que foi, Brutão? O que aconteceu? Vai ter, sabe? Vai nada, moço. Porque o nome dela é Casa do God. Porque o God Wins, cara, só ficava nessa casa, em campeonato, em salas, em tudo que é jogo assim, ele só ficava nessa sala, mano. Nessa casa, na verdade. E aí apelidá-lo carinhosamente como Casa do God, viu? Vamos lá na ZX. A ZX também fez suas kills lá em Cape. É, mas vai sair full, hein? Vai sair full aqui, hein, a ZX, mano. Não tem como, Dieguinho, não tem jeito, mano. Ali não tem como não, cara. Segurar, igual eu tava falando aqui, o peito não aguenta não. Ô, Carlos, na verdade a gente na guilda até tinha. Mas agora a gente tá praticamente completo, cara. Tem mais um teste lá pra completar as últimas duas vagas, né? E depois disso a gente fechou os 40 membros aqui. E vamos parar por enquanto nos 40 membros. Dependendo aí, pode ser que a gente abra mais 4 ou 5 vagas aí pra dar mais uma line aí. Mas vamos ver, não é certeza não.
Vamos ver a ZX, se a ZX já saiu ainda. Ah, não. T-Killers continua lá em Pochinok. Em cima da T-Killers tem a line aqui da 444, né, tropinha? Que é na casa do God ali, né, mano, no caso. Sentosa. Ih, rapaz, o que, que o Big tá marcando ali? Não, tá pegando fogo, viu, Saturno? Falar pra você, viu? Acho que o pessoal não tá entendendo o Big, eu acho, não, mano. Olha lá, ó. Beleza, mano, demorou. Qualquer coisa, deixa o seu contato ou manda lá no Instagram da guilda, tá ligado? Fala lá no Instagram da guilda, a gente conversa por lá qualquer coisa, mano. Deixa eu marcar aqui pra você aqui, ó. Vou mandar aqui o Instagram da guilda. Pra quem não é seguidor, Tobias, já vai lá, já dá aquela moralzinha pra nós também, né? _genesis.gn, tropinha, só vai. Opa, Imperador pegou uma kill ali, vai saber de quem, né, tropinha? Eu nem lembro de quem foi, nem vi, na verdade. Eu vi que foi GN. Eita, foi aqui a line das meninas aqui, tropinha. Só ficou mafioso e a perigosa viva, hein? Vai lá, mano, dá uma passadinha lá, confere lá as novidades nossas lá. Tá ligado? Tem bastante coisa lá pra ver, mano. Tem bastante coisinha lá. Já compartilha também, você já tá ligado. Ah, o Saturno é parceiro nosso já de outros carnavais, né? Como diria. Matou a patroa, Imperador, ó. Ó só, maldade. A ZX subindo ali. Rapaz. A ZX numa situação um pouquinho complicada aqui, hein, tropa. Cercado de gente aqui, ó. O Itachi mesmo tá lá em cima da line da T-Killers, vamos ver. Não, tem... Vixe Maria, que contornada foi essa? E a T-Killers vai tomar a costa, hein? Eita, o Shanks tá bugado. Olha o Shanks bugado. Ah, não, desbugou, eu acho. Vamos ver aqui, vamos ver. Vamos acompanhando aqui. Vamos ver qual que vai ser, né, tropinha? Eita! Supreme Line 444 já chegando aqui na trocação, tropinha. A Medusa tá no chão, já vai fazer aquele giro pra tentar levantar. Trovão levou mais um jogador ali. Quem tá lá em cima é a Loba, que tá lá em cima deles. Eita! Olha lá! Meu Deus do céu, tomou lateral ali, nem viu. Freezer também eliminou mais um jogador da AZX. A ZX perdendo dois jogadores aqui pra line da 444. Eita! Vamos acompanhando aqui, tropinha. Eita, só vai marcando o jogador ali, o Supreme, com a sua W. Ai, que capa do Supreme, cê tá doido? Supreme garante 4, ou melhor, 3 kills, 4 no total pra line 444. Cê é doido, só. Vamos ver aqui, ó. Rapaz, já ficou sem um jogador aqui, a line dos aluados, hein? Vão ter que meter o pé, mas vão ter que meter o pé bonito, hein, tropinha? Line 44 viva, line da T-Killers ainda viva aqui, guardando sua posição. Melhor do que morrer no começo, hein, tropinha? Sem dúvida. Vamos acompanhando aqui. Pochinok e Mar... Ixi! Separou isso, a duo aqui. Um pra cada lado, pra... Vamos falar assim, né? Se uma morrer, se não tem, se tem eu, tem tu. Vai, vamos embora aqui, bora. Vamos ver a BR. BR chegando em Clock Tower, guardando o centro de safe. Ai, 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 ai. Olha, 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 tropinha. BR chegando nas costas da M13. Será que compensa investir e avançar? Acho que eles vão guardar esse kitzinho ali. Se alguém subir naquele kit, meu amigo. O Cebola, quem não conhece o Cebola, mano? Qual que é? Matou minha patroa, mano. Ah, pois é, ó, matou minha patroa. Aí sim, hein. Bobo ele, viu? Bobo ele. Eita, já tá tomando ali, hein. Eu acho que já viu o Major, já viu ali. O Green já tá posicionado também. Coronel e o Safe provavelmente já vão encostar aqui nessa trocação, tropinha. Quero só ver, hein. Safe tá marcando as costas aqui de quem desce, mano. Safe Coronel marcando as costas de quem desce. E a BR ali tá tranquila, tá quase no centro da Safe. Vamos lá na T-Killers. T-Killers tá buscando o centro da Safe, tá? Bom, vai tentar, na verdade, entrar lá em Clock, né? Rapaz. Olha lá, olha lá, olha o carro lá fumegando, não tem como.
Eita, vamos lá no Supremo, lá no Supremo, lá no X1 ali. Supremo no X1. Meu Deus do céu. Olha, olha. Deitou, hein? Tomou não sabe se da onde. Ah, tomou do da line aqui da dos aluados, tropinha. O Freezer ele tá aqui na contenção. A Loba tá tentando franquear aqui. Já puxou pro lado. Olha, deitada ali o Freezer. Freezer consegue o empate. A equipe dos aluados garantindo 3 kills. Você tá doido? O Freezer, o pessoal chama ele do gelo bonito. Porque o cara é star player, né? Então ele faz uns gelos lá meio invocados, né, tropinha? Você tá ligado, né? Aqueles caras que é insta play faz uns gelos meio violentos, né? Vamos aqui, vamos acompanhar aqui essa trocação aqui. BR tá no chão, já perdeu um jogador. Já tá no chão, não. Perdeu não. Deitaram um jogador da BR aqui. A M13 deitou no jogador da BR. Eita, já tem gente na casa aqui, hein? Vamos ver aqui. Vamos ver se as meninas conseguiram chegar ali em Factory. Ainda não. Ah, o Freezer, fi. Eita, mafioso! Deitado o mafioso ali lá de baixo. O Shanks pegou aqui o. Eita, as lines da GN aqui só na degradação, tropinha. As lines da GN estão se matando a rodo, meu parceiro. Não tem boi, não, filho. Não tem essa, não. Como a gente não tem line preferida da GN, não, cara. A gente não tem line preferida, não. Galera aí que se destacar pra nós, meu parceiro, tá ótimo. Eita, já encontrada. Olha o capa do Freezer dali. Meu Deus do céu. A perigosa tomou muito dano. A Medusa ali vai ter que correr o que sabe, hein? Porque senão os AW vai comer sorte ali. A M13 marcando o clock ali. Não vai arredar o pé, tropinha. A M13 ali guardando o clock tower. A Loba tá, parece que tá meio largada, tropinha. Já tá chegando nas costas ali, já tem jogador nas costas ali. Eita! Na hora certa, providencial, a Loba tá indo pro ruxadão ali, já pegou na passagem. Olha o capa da Loba, que isso! Meu Deus do céu, que capa lindo! Lisinho, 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 igual manteiga, tropinha. Você tá doido? É, mas tem que, não pode bobear aqui, hein? Bobear ali não vai ser bom, não. Eita, a line aqui da T-Killer chegando nas costas da equipe da BR. BR também ali. Olha a granadinha, moço. Granadinha estourando a parede. É, todo mundo tentando chegar, avançando aqui pouco a pouco. O pessoal só vai, tropinha. O pessoal não tem essa, não. A BR tá tomando, tá cercado, né, tropinha? É o trovão que tá no ruxado ali, não. Deixa eu ver. Olha o capa do Shanks ali em cima. O Shanks consegue um capa ali maravilhoso em Clock Tower em cima da M13, tropinha. Essa casa aqui, o negócio tá fumegando, tá pegando fogo, tropinha. Tá como? Nagato Anja tá no chão. A Anja foi derrubada pelas costas. Não, foi... Quem levou? Nem vi, cara. A Loba também já foi eliminada ali, já tá tomando muito tiro, muito dano. O pessoal tá chegando pelo pior lado. Medusa e Freezer estão chegando pelo pior lado possível, cara. Aqui tá totalmente cercadíssimo de gente. Vamos ver o Shanks aqui. O Shanks também segurando posição ali, pegando quem tá vindo ali. É justamente a Medusa e o Freezer chegando ali, tropinha. E a BR já tem um jogador no chão. Cebola tá no chão novamente. E a M13 só de longe, só observando a situação e a treta, tropa. A M13 só observando a treta ali. E nossa, olha essa safe, meu parceiro. Que tá doido, o Chupirador tá aqui, tá segurando o fino. Quero só ver aqui, vamos ver aqui, vamos ver. Coronel já foi levantado, Seifa já foi levantado ali. A BR continua desfirando o tiro, mas vai ter que sair do cover. Agora que eu quero ver. Agora eu quero ver. Nagato foi no chão. O Shanks tá no chão. Nagato vivo ainda. Trovão é um. Nossa, Nagato sozinho ali. Não tem como, tropinha. É muita gente viva. Já foi, BR. BR elimina a line da T-Killers. E a também, a line da 444 também já foi eliminada. Já tá tomando de cima. BR tomando de cima. Fé tá no chão. Seifa M13. Deitou mais um jogador. Que isso? M13 já subiu pro ruxadão. Já avançou com tudo ali. BR sozinha. Coronel pra cima de todo mundo. Major Green. Major já puxou, já tá segurando ali. Não tem como, 5 vivos. Só sobrou o Imperador contra a Rapa. Deixa eu ver o Imperador onde tá, tropinha.
Eita, o gelo trollou agora. O Imperador tentou, mas não deu, Major! E a M13 garante o Buia da primeira sala. Cê tá doido? M13 ali segurou Clock Tower como se fosse nem sei o que, tropinha. Garantiu a kill ali. Foi só segurando, né, tropa? Foi só segurando o Imperador também, mano. O Imperador garantiu aí 4 kills ainda. Foi papando o kill de todo mundo, tropa. Onde vinha kill, ele vinha papando. Primeiríssimo lugar, M13, 9 kills. Eita! Cê é louco, Cachuê. Segundo lugar na line do Quebra-Cal com 4 kills. Imperador doutrinando com 4 kills aqui, hein? Cê é louco, meu parceiro. BR, terceiro lugar pra BR, 7 kills. Quarto lugar da T-Killers com 2 kills. Aí sim, hein? Pega esse daqui, tropinha. Segundo lugar, GN. Quarto, quinto, sexto, sétimo lugar, tudo GN, tropinha. Tá dominado. Tá tudo. É. Mas vamos que vamos. Quarto lugar aqui, T-Killers, 2 kills. Quinto lugar, Line 444. Nossa, 444 com 8 kills. Eita. Sexto lugar, a Line das Falidas com 0 kills. Máximo aqui, a Line dos Aluados também com 7 kills. GN matando muito. AZX caiu em oitavo com 3 kills. Warriors em nono, 0 kills. APM, 10º, 0 kills. LPH, 11º com 2 kills. E a Line aqui da Sem Nome aqui por enquanto aqui com 0 kills. Kill também, tropinha. Voltando aqui. Foi, Saturno. Eu vi, mano. Valeu, Carlos. Tamo junto, mano. A gente tá tentando manter um padrãozinho, né? Sabe como que é, né? A gente tenta manter um padrãozinho bacana, né, mano? Deixa eu mandar aqui pro Eliva. O Imperador foi ligeiro, fi. Ó, mano, isso que é... Quebra nós, né, velho? Deixa eu só relogar aqui rapidão, tropa. Relogar porque meu jogo já bugou aqui. Se eu continuasse ali, ia bugar ainda mais, então. Pronto, já reloguei, já tô na sala novamente. Só bora, tropinha. Primeira sala aqui já foi daquele jeito, hein? Finalzinho ali, insano ali, BR pegando kill de todo mundo ali. É, tropinha, o bagulho é louco, mano. Ah, não brinca não, sério? Nossa senhora, tomara que os caras tirou o print. Meu Deus do céu. É, perguntar pro Dudu. Ele odeia, mano, que chama ele assim. Nossa senhora. Palavras pra te mostrar onde nós dois juntos chegaremos.
Ufa. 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 Se você voltasse ao momento de paz e pensasse em enrolar-se, né? Põe Kalahari. Não, eu odeio Kalahari também, ô Saturno. Mano do céu, você nem tá ligado. Também não gosto não, cara. Mas é o que temos, né, mano? Ai, meu Deus do céu, cada uma. Escutar que o Freezer é lindo. O Freezer mandou lá, é sou lindo. Pelo amor de Deus, bicho feio do desgrama. Bora lá também, segundo mapa da noite, mapa de Kalahari. É, o purgatório, mano, o que vai fazer? Eu já falei, pessoal, deixa baixado, pelo amor de Deus. Mas a galera não me escuta. Próxima sala, já sabe, não vão jogar, tropinha. Próxima sala, não vão jogar, meu parceiro. Não tem conversa, não. Salve, Brainstorm Studio, Bainepo, Slim, Malak, Paulo, Contra Corrente, tá em casa. Essa música vai pro meu parceiro aqui, o meu mano Eliva. Ele que gosta pra caramba dessa música aqui, ó. Não sei se gosta ou gostava, né? Não sei. Mas eu acho que no fundo ele deve gostar ainda dessa música aqui. Se ele ver, ele vai ficar bravo comigo. Depois ele vai mandar lá no chat lá. Vamos lá na M13, já que a M13 deu o primeiro buiá da noite. Opa, não deu tempo. Na próxima já muda. Fala, Bruna, beleza? Tamo aqui com eles, M13. M13 na tela, deu o primeiro buiá. Vamos com eles aqui, vamos acompanhar a
queda deles. Queda não, né? Onde eles vão descer, na verdade. Só um jogador faltando, tá bom demais. 47 jogadores. Eita, ó, alguns bugou aqui pelo jeito, hein? 47 aqui. Bugou um. Ih, bugou um aqui, bugou um ali também, ó. Você tá doido. Line nova da GN aqui, feminino aqui. Ah, não, o mafioso tá aqui, ó. Eita, a mafiosa passou rápido, passou reto, na verdade. Tá quase na retroavião. Patroa perigosa. Eita, patroa, que isso? Luzinha de mestre aqui na patroa, mafiosa perigosa. Ah, a line aqui da T-Killer já tá no chão já, hein? T-Killer já tá no chão. Line 444. Labirinto, hein? Labirinto geralmente é povoado, hein? Aí sim, hein? Vamos aqui na line dos aluados, aluados, aluados. Você não perdeu nada não, viu, Saturno? Você não perdeu nada no jogar, mano, Kalahari. Ô, mapazinho violento e chato, velho. Quebra-cal na quebra-cal de sempre, ou melhor, na cal de sempre lá em prisão. Vamos descendo, vamos descendo. Essa line aqui, a line 9 aqui, Santuário, Mariano, marcando posição, Zoro e Revenger. Warriors, opa, acho que tem tiro ali, hein? Eu escutei tiro aqui. É, o Mariano ali já viu alguém na passagem ali, hein? O Revenger tá meio bugadão ali, meio, sei lá. Tentando chegar nos companheiros, mas não tá fácil não. Tá cercado, na verdade, né, tropa? Vamos lá na Warriors. Playground Warriors. LPH já perdeu um jogador, já tem um jogador no chão da LPH. O Kelvin tá rastejando as mínguas ali, mas vai ser levantado, né? Eu acho que vai. Queria saber quem que tava aqui, mas... Ah, já deitou um, Vegeta tá... Opa, Vegeta já deitaram um jogador ali. Já tá mais um cash. Já pegou a kill ali. Já eliminando o APM. APM passando um aperto danado aqui, tropinha. Vamos lá no Diego. O Diego tá lá em cima. Lá, vamos ver o que o Diego vai arrumar aqui. Vai subir, não vai. O Kelvin tá longe. O cash guardando posição ali. Já pegou mais um ali, nossa, o Dieguinho já subiu já. Olha o Dieguinho, pegou a kill e a APM eliminada, voltando para o lobby. Eita. Vamos lá na ZX, vamos ver onde a ZX está, assentamento. A ZX está no assentamento, tá bem tranquilo, mano, bem tranquilo. BR, BR já saiu dos elefantes, estão indo lá pro submarino. Cebola tá bugadão, hein, Cebola? Que isso? M13, M13 tá em assentamento também aqui, ó. M13 e a ZX em assentamento. É, tropinha. Acho que o negócio aqui talvez aqui vai dar treta. Vamos esperar um pouquinho aqui pra gente. Já falei, olha lá, não disse? Eu não disse, tropinha. Eita, Coronel já subiu ali, já deitou o primeiro, já foi pro chão o jogador da AZX, Itachi. Itachi já foi pro lobby, já voltou de fasto. Coronel pegou a kill. Eita, tem trocação ali, tropinha, já tem mais um jogador já trocando ali, Major. Ah, olha o capa do Major, que isso? Mais uma movimentação, pela movimentação, menino é bom, já puxou pra um lado, puxou pro outro, já deitou mais um, nossa! Eita, o Zoro também pegou uma kill, papou uma kill ali em cima da ZX, hein? É o que que é? Tá aqui, ó, estão em prisão. Aqui eles é tranquilo, viu, Jenny? Eles fazem prisão ali tranquila, bem de boa. Aí eles vão ali no playground. A do playground pra frente que eles começam a treta. A line deles é bem que manjada, na verdade. O Revenger e o Zoro ali conseguiram papar duas kills ali, acho que da ZX mesmo, né? Porque a M3 não perdeu ninguém. É, foi isso aí mesmo, dividiram as kills aqui, o a line sem nome e a M3 dividiram. Vamos atualizando aqui a lista aqui, 38 vivos aqui por enquanto. Eita, line dos aluados com um jogador a menos. Eu tô se... É, traíra nada, ele já tá me falando, olha, não vou nem falar nada. O Michel tá falando na minha cabeça aqui, pra botar 8, 7, 10 lá na line da quebra-cal. Falei, caramba, vai querer 20, vai querer a guilda inteira na quebra-cal, caramba. Tá maluco? Quebra-cal chegando, aluados. Vamos lá na line 444, refinaria pra eles.
Cemitério dos Elefantes, vão subindo ali. Vamos acompanhando aqui, vamos vendo aqui. Cadê o Freezard? O Freezard na outra lá fez a boa, hein? Acho que ele fez 3 ou foi 4 kills. Supreme também fez, jogou bem pra caramba. A Medusa ainda tá bugada, cara. Ela tava meio que... A line do Shanks é a The Killers. The Killers, line do Shanks. Vamos lá, vamos lá. Cadê o Shanks? Deixa eu ter lá o Shanks aqui pro meu parceiro Meliodas aqui, senão o Meliodas não fica contente, mano. Eu acho que tem gente aqui, hein? Olha lá, ó. É isso mesmo, ó. Tem gente aqui na frente do Shanks. Olha lá o Shanks. Já abrindo a trocação, hein? O Shanks ficou pra trás, o pessoal tá tentando ali. A Anja tá no chão de novo aqui, a Anja. Já vai ser levantada aqui, já chegou um jogador ali. Eita, Nagato bugou! O Nagato bugou ali na M13. Trovão consegue eliminar o Coronel. O Trovão eliminou o Coronel. O Shanks também já ficou pra trás. Não, ainda não. O Shanks tá guardando posição ali, pegando, tentando dar uma cobertura ali pro Trovão. Rilar seu kit pela movimentação aqui. Não é bom. Quero ver. Imperador pegou uma kill ali, não vi de quem que era a kill que o Imperador pegou, mano. Mas já tem, tem trocação com a quebra-cal aqui também, tropinha. Trocação da quebra-cal já foi aberta aqui. Tem gente aqui pra trocar com a quebra-cal, meu amigo. Deixa eu ver quem perdeu o jogador. Quem perdeu o jogador foi a Warriors, hein. A Warriors perdendo o jogador. Coronel, não. O Green. Eita. O Imperador caiu na boca do leão ali. Sorte que conseguiu fazer aquele gelo, hein? Se não, ia dar ruim. Olha, o Imperador já deu... Nossa, não deu, não. Eita, olha o capa do Imperador. Já fez o gelo agachando. Sensacional, mergou o Zeus. Dá o Zeus já perdendo o jogador ali. Mais um ali na trocação ali. Já vai por fora, vai por dentro. Tá tomando lá, de, lá do outro lado, mano. Pessoal, o Capone... Não, o Caponês tá no chão. Matheus ali tentando correr de um lado pro outro de todo jeito possível, mas tá difícil aqui também. Já foi! Ah, o Warriors é eliminado, a Ipada ali. Só o Shanks sobreviveu também da T-Killers ali, hein? A line aqui 444 tá subindo ali pra trocar, talvez ali encontrar a gente na frente, né? A line das falidas também já tá chegando em playground. Ó, quem tava tirando ali, tropinha. Lá em playground, quem tava tirando é a line das falidas, tropinha. A mafiosa tá puxando a frente, ele já viu que tem gente à frente deles também, tropinha. Eita! Bora aqui, bora, perigosa ali. Patrão, vê a patroa aqui, mano. A patroa sobe um capa nervoso, tropinha. Pega essa peita dela aqui, essa camisa dela de mestre. Respeita, meu parceiro. Vamos ver a movimentação da patroa na tela, tropinha. Vamos ver o que ela consegue aqui mostrar pra gente aqui nesse curto período que a gente passando aqui. A line 444 tava descendo ali, se eu não me engano. Não, tá longe. Tá, ixi, tá bem longe a line 44. Eita! A M13 lançou mais uma line da GN aqui, tropinha. A M13 aqui achando mais uma line da GN. Mariano Revenge ali tentando, né, pegar a safe aqui. Vamos ver ele pegar pra onde tá. Ele pega a safe, posto de comando. E a BR? Posto de comando. Opa! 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 BR e LPH em posto de comando. Ah, fi, aqui a trocação vai ser boa, hein, tropa. M3 já perdeu 2 jogadores. Agora que eu vi, o Major também já ficou pra trás, ó. O Cebola pegando a do Guaritinho ali. Ó. Aquele ali não viu nem da onde tomou, né, tropa? Aquele famoso que não vê nem da onde tomou. Eita!
Olha lá as meninas ali, vamos ter lá a patroa aqui. A patroa abriu pra trocação, hein? Mafioso tomando lá no alto do morro, mafioso tomando o tiro. É perigoso tentando contornar, tentando dar aquela cobertura ali, mas não tá fácil não. Olha isso! Mafioso pegou uma kill em cima ali da line dos meninos aqui, do Zoro e do Revenger e do Mariano, tropinha. Só sobrou Mariano vivo. Mafioso já tá segurando posição. A patroa vai tentar dar aquela auxiliada, né? Aquela básica auxiliada do alto do morro. Vamos ver aqui. Lá, o Cebola já foi deitado. O Cebola bobeou, hein, naquela guarita ali, hein. Eita, perigosa. Pegando a kill em cima do Mariano. Eliminando a line do Sem Nome aqui, por enquanto, Sem Nome, tropinha. E olha que Imperador de line nova, viu, Peter? Só pra não deixar em branco, cara. Imperador com line nova. Só tô na guarda aqui, vamos atualizar novamente. A LPH subindo. A BR também. Bom, a BR nem viu a LPH subindo, mano. Subiu do ladinho, olha lá. Agora viu. Já tem jogador na pedra, tem jogador passando ali. Já tomou o famoso. E Parafal cantou, deitando. A ousada tá no chão ali. O Maguinho também ali. A ousada tem que baixar. Se a ousada não baixar, vai tomar de novo lá de cima, mano. E a LPH perdeu um jogador nessa brincadeira. A LPH perdeu um jogador. Olha, o Vegeta tá luado aqui, mano. Eita, Kelvin já tomou tiro, já foi eliminado. Supreme! O Máximo também já perdeu a vida aqui, já voltou pro lobby. Vamos ver quebra-cal aqui, vamos passando aqui. Imperador, Eric, Mzinho e o Star guardando posição lá em Playground. Como vocês podem ver, meu filho também vai ser locutor, né? Porque tá que tá aqui no, na cantoria dele. Eita, perigosa! Pegando mais uma kill ali, deixa eu ver aqui a loba, a patroa aqui, o pessoal como então. Só garantindo o kill, só pegando. Nossa senhora, que bugada que tava aqui, tropa. Dieguinho pegou aqui em cima do Big. O Big também voltando pro lobby novamente. Big voltou pro lobby. O mafioso tá no chão ali. Vai deixar o mafioso pra trás mesmo? Nossa, que dó, velho. Mas dava pra salvar, né? Mas... Eita, tomando costas. As meninas da falida, dos falidos aqui, já tomando costa, que é justamente da line 444, tropinha. Freezer ali pegou o mafioso ali, matando, eliminando o mafioso ali, tropinha. E o Freezer já também já tá rushando pra cima ali, já subiu, já puxou a arma na mão, sua arma de rush já tá na mão. Olha lá, olha o capa, já deitou um, olha o capa, já vai finalizando, não tá puxando a mira, não tá vendo da onde tá vindo o tiro. A patroa aí, a outra também já foi, perigosa, e patroa foram eliminados, Freezer. Ele pegou aqui o... Só sobrando o Freezer e Medusa ali vivos. E nas costas ali, tem gente chegando nas costas. Olha lá, olha lá, olha M... Não, M13 não. Olha, quebra-cal ali. Eita! Não vai pro tal. Mano, tô moído, cara. Tô quebrado mesmo, cara. Eita! O Steyr tá no chão ali. Vão ter que levantar ele, hein? Vão tentar levantar, mas não sei não, hein? Olha lá na passagem ali, tentando subir pra safe. Tá tomando lateral. Vamos ver a LPH. E a LPH que tá lá embaixo? É justamente a LPH. Foi eliminado, Edson. O último jogador da line dos aluados também já voltou pro lobby. Agora tem BR vivo aqui. BR sofrendo pra tentar subir, mas tá nas costas do Diego, cara. A BR tá nas costas do Diego. M13 continua vivo, pegando gelo ali. Última sala, mano. O Green ali tentando contornar, pegar na miúda. É, mas vai ser difícil subir, hein? Ele já tomou na lateral ali, já pôs o seu CR7 cantando ali. De frente um com o outro ali. Nossa, tem um bugado ali. É o Freezer daqui, hein, tropinha? Eu acho que é o Freezer, hein? Eita, Freezer, mais um aqui pro Freezer, 4 kills, que isso que tá fazendo o menino aqui, tropinha? Olha a Medusa bugando aquele gelo, nossa, que... o gelo mais demorado que eu já vi, tropinha. E o Imperador pegou mais uma kill em cima da BR, BR também já voltou pro lobby, só sobrou um jogador da M13.
Meu Deus do céu, um jogador da M13, 5 da GN, 1 da LPH, já tem gente lá em cima. Freezer na trocação no X1 aqui, já foi na granadinha, já tomou aquele dano maroto na granadinha, já puxou mais uma ali, já foi eliminado. Nossa, Freezer! 5 kills na mão do Freezer, ou melhor, na arma do Freezer de tropeza. Tem gente subindo na lateral ali. A Medusa tem que rilar kit o mais rápido possível ali pra tentar ajudar, né? O Freezer ali na trocação, tropinha. Olha isso, olha isso. Ele pegar o Freezer, só um jogador. Olha o Freezer, deitou mais um Freezer! Imperador tá no chão! Medusa foi de bocão, já foi deitada também ali. O Eric pegou a Medusa. Freezer! 7 kills pro Freezer, o menino tá insano! Cê tá doido, 1x1 aqui agora. Freezer e a batida do Eric, o Buia! Buia da Line, 4-4-4, Freezer doutrinando aqui nesse finalzinho, garantindo o kill de um lado do outro, puxando todo mundo aqui. Rapaz, o Freezer abriu a porta do busão e falou: vem se tiver coragem, meu parceiro. Todo mundo, ninguém quis pagar a passagem, desceu de ralo. Já fundo, da sendo eliminado, Dieguinho, ele trocando ali sozinho. Olha, o Imperador veio de bocão, ele já foi deitado, 12 nova cantando, tropinha. Meu Deus do céu, você tá doido. Primeiríssimo lugar, Line 4-4-4, garantindo 8 kills. Segundo lugar, Line da Quebra-Cal com 8 kills também, jogou demais. 8 kills também, bom demais, você tá doido. Terceiro lugar, LPH com 8 kills. Nossa, que isso, combinar, né? LPH também 8 kills. M13 também. Oh, não, também não. Aí já era demais, né, tropa? 4 line com 8 kills, pelo amor de Deus. M13 com 7 kills. Quinto lugar, ABR garantiu 3 killzinha. Sexto lugar, Line dos Aluados. Alguém bugou aqui, uma killzinha. Line das Falidas aqui também. Sétimo lugar com 3 kills. Perigosa garantiu 2, hein? Cê tá doido. Line da T-Killers. Trovão garantiu 2 kills. E foi justamente as 2 kills em cima da M13, né, tropeço? Só pra lembrar. Décimo lugar aqui, não, nono lugar. A Line sem nome aqui fez 3 killzinha, hein? Foi bem também, pô. 3 killzinha ajuda bastante. O Warriors, décimo lugar com 0 kill. AZX, 11º lugar, 0 kill. E a APM, 12º lugar, 0 kill. É isso aí, tropinha. Tamo junto. O segundo dia de X-treino, a segunda sala já finalizada aqui, tropinha. É, Gael. Gael falou assim que é buiada da GN, só falou isso, só. Entendi só essa parte, só. Tá ligado, né? Mas é isso aí, tropinha. Muito obrigado de coração aí pra todo mundo aí que se fez presente, né? Ô, Plutão, hoje não dá, mano. Hoje eu tô arrebentado pra fazer sala, cara. Eu vou finalizar aqui e já vou, ó, berço, mano. Que amanhã, 4 horas da manhã, eu tô em pé novamente. Valeu, tropinha, muito obrigado pela presença de todo mundo aí. Fico muito feliz de recebê-los aqui no chat, na transmissão. A gente tenta fazer o melhor, às vezes a gente dá aquelas derrapadinhas de leve, mas vai que vai, né, tropinha? Pouquinho em pouquinho a gente vai melhorando, né? De pouquinho em pouquinho nós vamos melhorando, vamos nos aperfeiçoando nos mapas e vai que vai, né, tropa? pessoal, amanhã, quem não sabe, tropinha? E aí, João, salve, meu parceiro, seja bem-vindo, cria, tamo junto. Quem não sabe, tropinha, vai lá no Instagram da guilda lá, que tem coisa boa pra vir, hein, tropa? Tem coisa boa pra vir, quem não sabe, vai lá, já segue o Instagram, já compartilha, já marca os amiguinhos lá pra seguirem também, que vai ter novidade, tem coisa boa, hein? Ô, Rayane, tem nada, viu? É só duas salinhas hoje, é só duas salas do X-treino, né, mesmo? Mas na quarta-feira são 3 salas, e aí na quarta-feira tem um diferencial, porque na quarta-feira... Porque na quarta-feira são somente as 3 melhores guildas, ou melhor, as 3 melhores lines da GN na quarta-feira, tá? Então quer dizer, vamos só refinando, só a nata na quarta-feira, tá ligado? Tá ligado? Aquele pique. É não, Jenny? Fala aí, quarta-feira tamo junto novamente, né? Vai ter lá pra nós novamente, né? Tô ligado. Novidades em breve, hein? Tô sentindo que tem novidades em breve aí pra quebrar calma, mas tá bom. Vamos esperar vir. Coletar uns negocinhos aqui rapidão, que
tá brabo hoje. Eita, loja do desejo. Eu não vou pegar nada nessa loja, tô zerado. Olha lá, 4 dimazinho, tá maluco. Mas é isso aí, tropinha. Valeu, tamo junto. Beijo no cotovelo. Vou me despedindo de vocês aí. É, a gente pegou o gosto. Dá mais emoção, dá não? Pode falar. Deixo o meu convite pra quarta-feira vocês estarem aqui novamente comigo, com a gente, com nós da GN aí, na quarta-feira, pra mais um dia, hein, tropa? O que eu ia falar? Rapaz, tem campeonatos vindo, hein? Tô vendo aí que tem campeonatos vindo aí. Coronel mandou um beijo, manda outro, meu João. Ô, João. Coronel aqui, João? Acha, muda esse nome aí, coronel, então, pô. Então tem que mudar esse nome, pô. Tem que botar coronel, senão não vinga não aí. João, quem conhece ele de João, tá doido? Coronel já é famoso já, agora todo mundo já sabe, já. M3 coronel já sabe já. Mas valeu, tropa. Até mais, quarta-feira, espero vocês aqui. Tamo junto, beijo no cotovelo, vou ficar off aqui. E é isso, tropinha. É só o começo, hein? Imagine quando o pessoal aquecer de verdade. Você tá doido? Tchau, obrigado!